lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Dom Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú. Lotes de ranchos a partir de 361 metros quadrados, a 10 minutos do shopping. Pronto para construir, iluminação pública e rede elétrica. Rua interna pavimentada, rede de água individualizada por lote. Dom Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú. Informações direto com o proprietário no WhatsApp 67981525079. Construa sua felicidade aqui. Agora, pela Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, com André Milton. Começa agora, pela Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, com André Milton. Olá, esse é o nosso RCN Negócios pela Cultura FM TVC HD. Hoje eu recebo o Adilson Popó, ele é o proprietário do Complexo Esportivo Adilson Popó. Popó, vou te chamar assim, obrigado por estar aqui comigo, meu amigo, para contar a tua história. Eu que agradeço, André, eu fico muito feliz até de estar participando do seu programa aí. Popó, conta um pouquinho da sua infância, das suas origens, né? Como é que foi? Fala para nós, para a gente começar aí a tua trajetória. Eu fui criado numa vila, né, que se chama Planalto, que fica entre Andradina e Murtinga do Sul, né, uma zona rural. É, como a história de quase todo jogador de futebol, né, tive uma infância meio complicada, difícil, né. É, graças a Deus nunca passei fome, assim, né, porque em sítio a gente não passa fome, né. Sempre tem um pé de alguma tudo, coisa, né? Perto. Sempre tem um pé de fruta, uma vaquinha. Sim, sempre tem um pé de alguma coisa, o vizinho dá um pedaço de carne, alguma coisa assim. Então a gente, graças a Deus, eu nunca passei fome, mas a gente passou dificuldade de roupa, esse negócio para ir para a escola. Foi uma infância meio complicada. Mas também aprendi muito, né? Foi válido porque eu aprendi muito, né? E desde pequeno, então, você ajudava aí nas tarefas rurais, não é isso, Popó? Sim, pastoreei vaca, né, pro meu tio, que tinha umas vacas lá de leite, e aí a gente ia pastorar na parte da manhã, e à tarde, no período da tarde, a gente ia para a escola, né, e aí quando saía da escola a gente ia jogar bola, até escurecer. Beleza. Bom, fala uma coisa, quando é que o esporte, então, ele nasceu na sua vida na própria roça, né, ou seja... Era a brincadeira da criança, não tinha nada de equipamento, não tinha de TV direito, o negócio era inventar brincadeira. E o esporte surgiu ali? Realmente, André, você sabe, eu sou de uma época, né? Hoje eu tenho 43 anos, eu sou de uma época onde não existia celular, não existia os tablets da vida, né? Então, a gente, para brincar, a gente tinha que usar a imaginação e tinha que se inventar as brincadeiras, né? E a brincadeira mais acessível que tinha era jogar futebol, né, pra gente, né? E ainda qualquer mais coisa na roça vira uma bola, né, Popó? Vira uma bola. Fazia uma meia de bola, né, quando a gente não tinha. Quando a bola furava era uma tristeza danada. Mas a gente dava um jeito de jogar, né? Então o futebol era a maneira mais fácil da gente brincar na época, né? E aí você começou a jogar futebol para valer, ou seja, como é que foi isso? Como é que o futebol surgiu, então, na vida? O meu tio tinha fez uma companhia de rodeio, né? Aí eu comecei meio que querer montar em boi numa época e tal, né? Eu parei de jogar futebol, isso uns 14 para 15 anos. E só que um dia ele foi me ver jogar e falou assim, ó, seu negócio é vai jogar futebol, você não vai mexer com esse negócio de montar em touro, né? Que eu até te falei, eu tenho um primo meu que ele é campeão nacional, né, brasileiro de rodeio, que chama Edevaldo Ferreira, ele é bem famoso. E aí ele falou, não, você vai jogar futebol. E aí eu comecei a realmente focar nisso, né, em jogar futebol, né. E nesse começo era mais uma brincadeira ou você já pensava realmente, pô, será que isso aqui pode ser futuro para alguma coisa? Ou você não tinha muita coisa a perder, você estava ali por estar? Como é que foi, Popó? Não, na verdade, quando o meu tio tirou esse outro lado que eu pensava da minha vida, eu comecei a enxergar o futebol como a única maneira de eu mudar a minha realidade, né? De eu mudar a história da minha família e mudar a minha história, né?
E então eu comecei a me dedicar a isso, né? Foi difícil, tive muita dificuldade no começo também, porque todo começo é complicado, né? Isso que eu falo sempre para os meus alunos aqui, e às vezes eu converso com alguns pais, que hoje em dia no mundo, André, as pessoas, nós como pai também, eu sou pai também de um menino de 13 anos, nós nos preocupamos em tirar a dificuldade das crianças. É verdade. E essa dificuldade é que forma o caráter do futuro, entendeu? É verdade. Eu sou o que sou hoje porque eu passei dificuldade lá atrás, entendeu? As coisas que eu aprendi foi porque eu tive dificuldade lá atrás. E hoje, o que a gente tem feito? Tem tirado essa dificuldade das crianças. Então, eu sou muito receoso do futuro que está por vir aí, dos jovens que estão vindo agora, porque não tem, eles não têm a dificuldade, entendeu? E sem a dificuldade você não cresce, né? E essa entendeu? Vida de atleta realmente é uma vida bem difícil, né? Você começou em algum... Como é que foi? Como é que foi o primeiro clube assim que você falou assim, acho que eu acertei, começou direitinho, como é que foi? Então, na verdade, o primeiro clube que eu fui foi o Penapolense aqui, né? Foi muito difícil o começo para mim, porque quando eu cheguei no Penapolense, a gente morava embaixo de uma arquibancada, né? Um calor, imagina, um calor infernal que fazia, só tinha ventilador, não tinha ar-condicionado, o banheiro não tinha chuveiro, era um cano, né? Para a gente tomar banho, comida era batata com carne moída todo dia. Porque mas... todo mundo tem a visão que o jogador de futebol já chega exato, com toda a modovia, ele né? Acha que já começa lá ganhando seus milhões, né? E tem os seus carrões, e a realidade é bem diferente, né? Você a tinha salário na Penapolense nesse começo? O meu salário, colocando nos valores de hoje, era como uns, sei lá, uns 40 reais por aí, 50 reais. Era só uma ajuda de custo, então. Era ajuda de custo, tipo assim, eu comprava uma bolachinha recheada lá para matar a fome de noite, um sabonete, uma pasta de dente para passar o mês e acabava o dinheiro, né? Bom, e aí? Mas aí pode falar. Aí na Penapolense você ficou um bom tempo lá, como é que foi? Eu fiquei um ano lá, né? Mas aí entra a parte, só para finalizar a parte da Penapolense, entra a parte que eu falei para você. Esse sofrimento que eu tive na infância, quando eu cheguei na Penapolense, diante de todas essas dificuldades, para mim era tranquilo, entendeu, André? Porque, tipo assim, eu fui criado numa casinha de madeira que, quando chovia, chovia mais dentro que fora, sabe? Poxa vida. Oi? Voltou? Cortou, mas pode falar, voltou. Chovia mais dentro do que fora e... Tipo assim, dificuldade para comer e tudo aquele negócio. Então, quando eu cheguei na Penapolense, eu tinha um lugar para dormir, né? Quer queira, quer não, a comida tava lá. Então, para mim, tava maravilha, entendeu? Bom, e aí? Como é que foi a progressão disso, da Penapolense? Então, aí eu saí da Penapolense, eu tinha um empresário lá que tinha me levado para Penapolense, eu fui pro Mojimirim, pra base, pra categoria de base do Mojimirim, né? Que já fiquei era um lá... time importante no interior de São Paulo, né? Aí já era um sim, time na, importante. Sim, na época o Mogi teve o Carrossel Caipira, eu cheguei lá um ano depois, né? Que o Rivaldo, o Valber, todos esses caras tinham jogado lá, né? E eu cheguei um ano depois, o treinador até era o Vadão na época, ele que me subiu pro profissional, me profissionalizou, tudo. Eu sempre falo que eu sou muito grato a ele, porque se eu consegui depois vencer no futebol, foi com ele que eu aprendi muita coisa com ele. Bom, então você teve uma passagem no Mojimirim. Aí depois, isso era nos juniores, né? Aí eu saí do Mojimirim e fui pro Uruguai, com 17 anos, né? Como é que é? Só fazer uma pausa aqui, Popó. Como é que funcionava isso? Porque assim, você muito novo, né? Sim. Passou bastante dificuldade, com certeza... não tinha tanta instrução para esse mundo aí, que é um mundo bem perigoso, um mundo cheio de opções e de decisões. E sim. Aí você já me contou algumas decisões que você já precisou tomar. Uma delas é a primeira decisão de tentar o futebol como um meio para sua vida. Depois sim. Você falou de ir para a Penapolense. Depois você se juntar a um empresário. E agora ouvir esse empresário e ir para o Uruguai. Você acha que o jovem ele precisa estar sempre ouvindo alguém, precisa de uma referência? Ou você, naquela época, já tinha condição de ir tomando essas decisões? Como é que era isso? André, ó, graças a Deus, eu fui criado de uma maneira muito humilde, né? Igual eu falei, eu passei dificuldade, mas
eu fui muito bem educado, sabe? Eu tinha meu tio como referência paterna, né? Eu só falando aqui para quem não conhece direito, meu pai faleceu, eu tinha 4 anos, né? Eu tinha uma irmã de 2 meses, então minha mãe ficou sozinha com 2 crianças pequenas, né? Eu fui praticamente... Foi a tua referência, esse seu tio? Meu tio era referência de homem, né? E minha mãe, tipo, sempre me educou muito, muito bem, assim, porque hoje eu vejo, né? Porque ela me ensinou a ter respeito pelos mais velhos. Então, quando os mais velhos falavam, a gente foi ensinado, o mais velho fala, o mais novo escuta e fica quieto, entendeu? Então, eu fui ensinado desse jeito. E quando eu fui para Penapolense, que tinha esse empresário, ele, tipo assim, obviamente, né? Ele já tinha me mostrado que ele era uma pessoa muito honesta, né? Que ele era uma pessoa... Ele já tinha mais idade também, já tinha uns 50, 60 e poucos, né? Então, eu escutava muito o que ele me falava, né? E todos os conselhos que ele me dava realmente eram conselhos bons. Então, eu sempre escutava muito ele. E quando ele me tirou do Mogi, ele falou, vou te mandar para o Uruguai, porque lá você vai crescer profissionalmente, você vai amadurecer, para depois você seguir uma carreira mais sólida para frente, né? E aí foi assim que eu fui para lá. E aí, como é que você encontrou no Uruguai? Porque você pega aí um menino com uma cultura também diferente, você morava na área rural e aí chega no Uruguai. Muita dificuldade para adaptar? O futebol era o mesmo? Como é que foi? André, foi muito complicado, porque eu demorei 6 meses para jogar um jogo, para você ter ideia. Eu só treinava, porque a adaptação foi difícil. O Uruguai tem uma maneira de viver diferente, né? Os caras são... você tem ideia, eu vou contar uma historinha rapidinho. Nos jogos aqui, você vê jogador hoje em dia brigando com outro, discutindo, vou te pegar lá fora. Lá, se acontecesse isso, saía lá fora, eles se pegavam na porrada mesmo, entendeu? E se pegava na porrada, se resolvia, ninguém entrava e acabou, embora a vida que segue. Não tinha nem punição da federação. Eu tô falando isso na época que eu joguei lá, né? Sim. Hoje em dia eu já não sei se é assim. Então, para você ver como que era diferente, né? Os caras chegavam, dava cada chegada forte, era, sabe? Então lá eu falo que eu aprendi a ser homem fora de campo e futebolisticamente, né? Porque, tipo assim, esse negócio de tomar pancadinha, ficar caindo, rolando, lá não existe isso, entendeu? Lá não existe isso. Você aprendeu que você mesmo tinha que se virar para se defender, né? A gente vê até nas arbitragens falar um pouquinho de futebol, né? Arbitragem brasileira toda amarrada, ninguém, todo lance é parado, ninguém pode encostar em ninguém, parece que tem uma proteção. E na América do Sul a gente já vê que o negócio é mais solto, né? Sim, América do Sul e Europa também, né? Europa também não tem esse negócio de ficar com faltinha, o cara cai e fica lá rolando. Se o cara fica no chão é porque ele realmente machucou, né? Você não vê o cara... Você teve mais um ensinamento de vida no Uruguai, né? Sim, lá sim. Você foi mudando o teu caráter e a tua forma de agir como homem. E aí, me conta um pouquinho mais. Então, a maneira de ver a vida, né, André? Eu sempre digo que esse convívio que eu tive em outros países, você vai pegando a cultura um pouco de cada país, né? Você vai você começa a... absorver, né? Um pouco dessas culturas, né? E isso me ajudou a formar o que eu sou hoje, né? A maneira que eu penso da vida, a maneira que eu vejo a vida, tudo isso ajudou a moldar, né? Tanto na parte do esportista, como hoje na parte de homem, de ser humano, né? Bom, de Uruguai, me parece que você aí deu um voo maior, não foi isso? Você foi para a Europa? No Uruguai apareceu o Jorge Mendes na minha vida, né? Que eu conto para todo mundo essa história, às vezes a pessoa não acredita. Jorge Mendes, para as pessoas saberem, é o empresário do Cristiano Ronaldo, né? Quando um dos maiores jogadores do mundo, se não de todos os tempos, né? E o Jorge Mendes é um dos maiores empresários do mundo também. Acho que ele já ganhou o prêmio da FIFA, acho que 6 vezes, sei lá quantas vezes, de como o melhor empresário, né? E ele gostou de mim, assim... Não sei porquê, né? Gostou não só do futebol, mas como pessoa, né? Ele me levou para Portugal, andava comigo lá para tudo quanto é lado, me levava para comer, e ele sempre falava para mim, falava, eu vou te colocar num clube aqui, que foi o Salgueiros, né? Um time pequeno lá da cidade do Porto, daqui você vai ficar um tempo, depois eu vou te levar para o Porto, depois eu vou te levar para a Espanha, Ele falava desse jeito, e realmente, o telefone dele não parava, André. Às vezes eu tava com ele no carro, ele dirigia com o joelho e ficava com o celular no ouvido, para você ter uma ideia.
presidente do Barcelona, presidente do Real Madrid, os caras ligavam para ele toda hora. Tanto é que, tipo assim, todos os jogadores portugueses que tem por aí, é tudo ele que é o empresário. Que idade que você tinha, Popó? Eu tinha 18 anos. Não tem como não ficar deslumbrado com aquilo tudo quando você chega naquilo, imagina. Ah, você imagina, André. Eu cheguei, eu saí de uma vila, né? Pequena. Aí fui pro Mogi, já deu um negocinho melhor, né? Aí fui pro Uruguai, já joguei contra o Peñarol, joguei contra o Nacional lá, Estádio Centenário, né? Um negócio melhor. Aí eu cheguei em Portugal, acho que o segundo jogo do Salgueiro, eu fui no banco de reserva jogar contra o Benfica. O estádio com 60 mil pessoas. Você imagina, como que não se deslumbra, né? Aí eu entrei no jogo contra o... Você tá na Europa, jogando com o Benfica, com o estádio lotado. Como é que você não... É, o time do Benfica tinha o Gamarra, tinha o Amaral, o Amaralzinho que era do Palmeiras, estava no Benfica na época, Nuno Gomes, o time do Benfica era um timaço, sabe? E aí você imagina, chega lá 60 mil pessoas no estádio, eu acostumado com as vacas lá em Planalto. Você imagina pegar uma situação dessa, né? E aí depois joguei contra o Porto também, sabe, e aí é meio que deu uma deslumbrada, né? Mas o que me prejudicou realmente foi a troca do treinador, né? Porque trocou o treinador, esse treinador que tava sempre me levava para os jogos. Aí trocou o treinador, chegou um treinador novo lá e ele nem no banco me levava, né? E aí eu resolvi ir embora de lá, botei na cabeça que eu queria ir embora, que eu não queria ficar mais lá. Nessa época você já ganhava um dinheirinho. É, já tava ganhando um dinheirinho bom lá em Portugal já. No Uruguai, na verdade, eu já tava ganhando um dinheirinho até melhor, né? Tá. Aí, em Portugal, te deu na cabeça que você não queria mais ficar lá porque você não tava jogando. Você tava porque simplesmente na Europa, jogando contra o Porto, contra o Benfica, sendo assessorado... Com o melhor empresário do mundo. O melhor empresário do mundo, mas você resolveu que você precisava jogar. Eu botei na cabeça que eu tinha que jogar. Aí é que eu falo pra você, a decisão, né? É isso, essa foi a decisão mais errada que eu tomei na minha vida até hoje, sabe? Porque se você for parar para analisar, como você vai sair da Europa para ir para a América Central, né? Que nós vamos chegar lá, né? É ir para trás, né? É andar para trás. Mesmo, né? Assim, o conselho que você daria para o jovem hoje é como se fosse assim, você estava pensando de maneira imediata, né? Era um imediatismo e talvez até um certo deslumbre, opa... Eu sou um cara bom, eu preciso estar jogando, e se não tô, eu botei na cabeça assim, André, se eu sou bom, tem que jogar, entendeu? Esse é o meu pensamento, era o pensamento, né? Mas eu obviamente tava pensando errado, né? Porque o Jorge sempre falava pra mim, cara, fica aí, fica quieto aí, tá te faltando alguma coisa? Você tá passando fome, tá passando necessidade, o que que você precisa? Não, tá tudo certo, eu só quero jogar. Mas ele falava pra mim, você vai jogando, que vem você vai jogar todos os jogos. Que aí eu vou te levar pro Porto, fica calma aí. Acho que faltava 6 meses para acabar o ano só, André. Puxa, sabe, cara. Assim? E aí, mas eu botei na cabeça que queria ir embora. Aí eu liguei pro meu empresário aqui da Penapolência, aqui no Brasil, e falei para ele, ó, eu quero ir embora daqui porque os caras não estão me valorizando, que não sei o quê, que não sei o quê. Ele falou, você tem certeza que é isso que você quer? Não, eu quero, arruma outro clube para mim. E aí ele arrumou o América do México. Bom, o maior e aí time ele me México. Ligou... É, o maior time do México, tem mais dinheiro. Aí ele me ligou e falou, ó, o clube lá tá certo, se você quiser ir, é só você me falar que... Eu fui lá, comprei a passagem escondida, olha só, comprei a passagem escondida, fui lá no clube e falei, ó, eu quero que rescinde meu contrato, que eu tô indo embora. Os caras ligaram pro Jorge na hora, né? Jorge Mendes, né? O Jorge apareceu no clube lá, não sei nem onde ele tava, apareceu no clube, você tá louco, não sei o quê. Falei, não, você não tá entendendo, eu não vim pedir pra você ir embora, eu tô te comunicando. Eu tô indo embora, minha passagem tá marcada pra amanhã, eu tô indo embora. Que cara macho, hein? É, macho, pô. Eu diria cara burro, né? Não macho, burro. Mas tudo bem. Aí eu fui embora, fui pro México lá, aí passou uma semana, mais ou menos, que eu tava lá fazendo pré-temporada com o time, eu tocou o telefone, era o Jorge Mendes. Falou, ó, eu arrumei outro clube pra você aqui, você vai ganhar mais, você vê como que ele gostava de mim. Você vai ganhar mais e você vai jogar todos os jogos. Já conversei com o treinador, ele já te viu jogar, ele quer você aqui no time dele, tal, tal, tal. Falei, não, Jorge, muito obrigado, mas eu não quero voltar para aí mais, não. Puxa. Rapaz, pensa bem e tal. Não, não quero voltar mais. E fiquei lá no México. Fiquei no América. Você ficou no América do México. Então, nós vamos falar um pouquinho sobre o que aconteceu no México. Que me parece que no México...
Ali foi um ponto importante na sua vida. Depois nós vamos ter uma sequência disso, mas nós vamos falar disso depois do intervalo. Valeu. RCN Negócios. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Dom Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú. Lotes de ranchos a partir de 361 metros quadrados, a 10 minutos do shopping. Pronto para construir, iluminação pública e rede elétrica, rua interna pavimentada, rede de água individualizada por lote. Dom Jaime Loteamento, às margens do Rio Sucuriú. Informações direto com o proprietário no WhatsApp 67981525079. Construa sua felicidade aqui. RCN Negócios. Estamos de volta ao nosso RCN Negócios pela Cultura FM TVC HD, conversando com Adilson Popó, do Complexo Esportivo Adilson Popó. Popó, a gente falava do México. Você foi ao México, né, depois de dizer não para a Europa, né? E sim. O que aconteceu lá na sequência? Pô, foi o pior erro da minha carreira foi ter ido para lá, né? Não pelo país, pelo clube, nada disso, né? Só que lá a festa é muito grande, né? No México é um país complicado para essas coisas, né? E eu sozinho, imagina, um jovem de 19 anos, né, com dinheiro, num dos maiores clubes do México, né? E aí deu tudo errado. Você acabou se perdendo em festas, em algo fora do futebol, né? Comecei para festa, comecei a deixar o futebol de lado, já não treinava direito, comecei a ter muitas lesões, né? E eu fiquei 2 anos desse jeito lá. Não jogava, tendo lesão e só festa. Aí eu fui transferido para um clube lá que chamava Mérida, Yucatán, que fica na província de Yucatán, que fica 2 horas de Cancún, né? Aí você imagina. Poxa vida, eu vivi, lugar ruim. Vivi em Cancún. Vivi em Cancún, cara. Aí acabou, né? Acabou. Aí, resumindo. Futebol ficou de lado. Você vê como que Deus faz as coisas, né? Meu empresário teve câncer, né? Da penapolense, parou de mexer com futebol. Acabou o contrato lá no México, vim embora pro Brasil. Meu empresário faleceu e eu vim embora para o Brasil, não tinha mais empresário, não tinha clube, ninguém me conhecia aqui no Brasil, com 21 anos, 20, 20, é, 21 anos, 20, e ele 20 era o seu grande anos. Apoio, esse empresário, né, Popó? Ele era meu apoio, né, ele que conseguiu os clubes para mim e tal, e aí eu passei um período complicado na minha vida. Eu tinha um amigo meu que jogava no Araçatuba. Foi graças a ele que eu consegui retomar minha carreira, né? Porque eu falei com ele para falar com os dirigentes lá do Araçatuba para ver se eu conseguia pelo menos fazer uma avaliação. Porque não tinha como, não tinha clube, não tinha nada, né? E a cabeça, hein? E a cabeça? Jogou no Peñarol, no Uruguai, jogou no Centenário, jogou em Portugal com o estádio lotado, jogou no México. Exato, voltou. Aí você reduziu... deu alguns passos para trás para fazer teste, com todo respeito, a Araçatuba, mas um teste no Araçatuba, foi isso, né? Para jogar o campeonato da A2, né? Para você ver. Mas foi um aprendizado, André, foi um aprendizado porque, tipo assim, eu sempre falo isso, Deus usou essas coisas para mostrar, tipo assim, que às vezes a gente acha que é muito, né? E a gente não se enxerga o que a gente realmente é, né? A gente é aquilo... Às vezes te dá um se liga, né? Dá um, como dizia antigamente, um pedala robinho, né? Pra você entender que as coisas não funcionam dessa maneira, né? E aí, eu, tipo assim, fui fazer avaliação na Araçatuba, graças a Deus deu certo, aí eu consegui retomar minha carreira, né? Com muita dificuldade, eu ganhava muito bem, passei a ganhar um salário, quase um salário mínimo aqui, né? E o dinheiro que eu tinha guardado acabou indo, porque, né, você fica parado, você vai gastando, e praticamente foi a zero. Eu não tinha uma bicicleta para andar, André, quando eu retomei minha carreira. Caramba. Você tem ideia. Mas aí você deu a volta por cima de novo, não foi? Aí, de novo, eu achei um empresário no Paraná, né, que ele gostou do meu futebol, e aí eu fui disputar um campeonato, resumindo, né, antes ele me levou para Curitiba,
Aí eu tive uma lesão, no terceiro jogo no Curitiba eu tinha feito um contrato de risco lá, tive uma lesão, o Magrão lá do Palmeiras me deu um carrinho, quebrei um ossinho do tornozelo, me dispensaram porque acabou o contrato, e aí eu fui disputar um Campeonato Paranaense no clube desse empresário. Aí eu joguei uns 3 jogos lá, fui muito bem no campeonato, tinha um coreano lá nesse clube, esse coreano pegou um DVD meu, na época já tinha um DVD, né? Pegou um DVD meu e mandou para a Coreia. Aí um treinador da Coreia viu o meu DVD, que ele estava precisando de um atacante, e me chamou para ir para a Coreia, né, para fazer uma avaliação na Coreia, né? Só que nesse período eu já tinha me casado, né? Eu já tinha me convertido ao evangelho. Então, tipo assim, eu já tinha outra cabeça, eu já tinha, né, um outro pensamento a respeito do futebol, a respeito da vida, né? Eu sofri muito. Nesse período que de Araçatuba aí ia, não ganhava dinheiro e, tipo assim, eu sou muito grato à minha esposa porque ela me ajudou muito. E assim, porque... né, você tá falando uma coisa, parece que é coincidência, mas não é não, né? Na nossa vida, quando a gente acerta alguns ponteiros, parece que as coisas vão se abrindo, as portas vão se abrindo, né, ô Popó? É, exato, né? É tipo assim, eu não tô aqui querendo fazer falso moralismo, nem falar assim, agora vai falar só porque Deus abençoou ele. Não, não é. Só que, tipo assim, a partir do que eu me converti ao evangelho, você começa a enxergar a vida de uma maneira, André, que as suas decisões mudam, entendeu? As pessoas falam, né, tu quer falar só porque Deus... Não, tipo assim, Deus abençoa, realmente, eu creio nisso. Só que quando você começa a ler a palavra de Deus, as suas decisões mudam. Então, essas decisões que eu tinha antes, mudaram. Então, essas decisões que eu tive depois me ajudaram a mudar a minha história, entendeu? A mudar o meu caminho. Foram decisões erradas que trouxeram você para o buraco. Exato. Você exatamente. Começou a acertar as decisões agora. Exato. A soberba, ou achar que é mais do que é, essas coisas me levaram a tomar decisões que não me ajudaram, só me atrapalharam, né? Então, daí, resumindo, só para ir para a Coreia. Os caras mandaram ir lá para fazer uma avaliação. Eu não queria ir, já com 26 anos, a soberba apareceu de novo, né? Eu não queria ir. Falei, eu vou fazer a avaliação ainda, eu já tenho 26 anos, né? Para. Aí a minha esposa, muito sábia, né? Pegou e falou assim: ó, seu emprego vai estar garantido quando você voltar? Não, vai estar. Então vai, no máximo que vai acontecer, você vai conhecer um novo país, né? A passagem tá paga, vai lá, ué. Aí eu fui. Fui, graças a Deus deu certo. Eu cheguei lá, o treinador meio que falou: ah, não, você é muito pequeno, no DVD era outro. Ele não achou que não era eu no DVD. Porque se você vê um vídeo meu, parece que eu sou grandão, mas na verdade eu não sou, né? E quase deu problema na chegada, então. Quase deu problema. Aí ele falou: ah, depois eu te coloco aí um pouquinho. Desse jeito, me menosprezou. Aí eu tinha ido o intérprete comigo e falou: ah, eu acho que não vai dar certo, não. Falei: ah, beleza, não vai dar certo, não, volta embora, né? Aí eles estavam perdendo um jogo lá, que aí me colocou lá no jogo, com 5 minutos saiu uma falta lá de longe, por isso que eu falo, Deus faz as coisas certinho, né? Saiu uma falta lá, eu bati a falta, a bola foi lá na gaveta. Aí, beleza, aí já ficaram meio assim, né? Aí passou uns 5 minutos, o cara lançou a bola assim, eu ganhei na corrida do zagueiro, driblei o goleiro e fiz o gol. Aí o presidente já me chamou, já, no meio do jogo, já me chamou, sai, não precisa jogar mais não, você vai assinar o contrato. E foi assim que eu fiquei lá. E você ficou bastante tempo na Coreia? Aí eu fiquei 3 anos na Coreia, fui muito bem lá, fui eleito um ano melhor jogador da Coreia, tudo. E aí legal. Um clube do Japão, que é o Kashio Reysol, que é um clube grande lá, foi e me comprou de lá, né? Desse clube da Coreia. Aí você foi pro Japão, um dos maiores times do Japão também, e lá você ficou bastante Sim. tempo no Japão também. Aí eu fiquei 2 anos no Reysol, depois eu fui pro Vissel Kobe, eu joguei no Urawa Reds, que é o maior time do Japão. Que é o time onde jogou o Sheik lá, jogou o Washington Coração Valente, só vai jogador top lá, e eu, graças a Deus, consegui jogar naquele clube lá. Eu sou muito, não é com orgulho que eu falo, mas eu, tipo assim, eu sou muito feliz e realizado na minha carreira, sabe, André? Porque de todas as besteiras que eu fiz, eu ainda consegui fazer o que eu fiz, sabe? Eu não sou conhecido aqui no Brasil, mas graças a Deus, se você chegar no Japão lá e falar meu nome... Tipo assim, todo mundo conhece, tá? Eu sou muito feliz com isso. Agora vamos falar da sua volta. Então, chegou um momento que você decidiu parar de jogar futebol, não é isso? Sim, sim. Eu vim para Portuguesa, outra vida, outra estrutura, né? Ainda estava no Paulistão, mas era outra realidade, acostumado com outra realidade.
Um belo dia lá, eu olhei para cima e falei, oh, eu vou parar de jogar, não quero mais jogar. Eu tinha condição de jogar ainda mais tempo, fisicamente, nunca tive uma lesão grave. Mas eu falei, ah, não quero jogar mais não. Liguei para minha esposa e falei, oh, eu encerrei minha carreira hoje. Ela, mas o que que aconteceu? Eu falei, não, eu não quero jogar mais bola. Encerrei. E foi assim, vim embora. Aí, como meu sogro já tinha investido aqui em Três Lagoas, né? E ele veio morar para cá, minha esposa queria ficar perto da mãe dela, veio morar para cá também. Aí eu resolvi fazer morada aqui em Três Lagoas, né? Aí você veio. Ele já estava guardando dinheiro para você, investindo, etc., né? Sim, ele foi responsável por investir, né? Como eu estava lá jogando só, ele investiu, comprou alguns imóveis para mim aqui e tal. E aí eu resolvi mudar para cá, né? E aí eu fiquei um ano parado sem saber o que fazer. Minha esposa começou a ficar meio preocupada, porque jogador, quando para de jogar, tem muitos casos de depressão, tem cara que entra na bebida, né? E ela começou a ficar meio preocupada, de falar, você precisa arrumar alguma coisa para fazer, né? Você precisa se ocupar. E aí eu tenho um amigo meu, o Basílio Andradini, que ele já tinha a escolinha dele lá, né? Falou, cara, por que você não monta a escolinha, cara? Você tem perfil, acho que você vai gostar, você vai ter uma ocupação. E aí fui amadurecendo a ideia e resolvi montar a escolinha aqui, sabe? E foi uma maneira que eu encontrei também de retribuir aquilo que o futebol fez por mim, né? De passar um pouco do que eu aprendi. E aí nós estamos aí já há 5 anos. Então me fala um pouquinho agora da empresa, do Complexo Esportivo. Sim, a gente montou essa escolinha, né? Como eu falei para você, a princípio era só a escolinha de futebol, né? Aí, conforme foi se dando as coisas, começou a surgir algumas ideias. A pandemia contribuiu muito para a gente poder amadurecer algumas situações. E eu comecei a ter que me reinventar, né, na pandemia, né? Porque a gente tinha 200 e poucos alunos, eu fui para zero, né? Zero receita, zero aluno, né? Então, e com funcionário para honrar o pagamento. Foi um momento muito difícil para a gente. A nossa escolinha estava indo muito bem, sabe? Muito bem mesmo. Eu estava com 3 professores e eu falei... O meu espaço, na verdade, já estava ficando pequeno para atender a demanda, né? E a pandemia pegou... Você estava com quantos alunos, mais ou menos? Eu estava com 240 alunos, mais ou menos, 245 antes da pandemia. Como é que é a cabeça do atleta que para de jogar e vai montar um negócio? É fácil ou tem vários desafios? Pô? Ô, André, até hoje eu tenho desafio, né? Eu sou muito grato à minha esposa, porque a minha esposa, ela foi criada dentro de um comércio, né? O meu sogro sempre teve depósito de gás. Então, a minha esposa sempre mexeu com essa parte de finança, ela via o pai dela mexer com isso. Então, ela entende muito dessa parte de finança, né? Um pouco do sucesso que a gente tem hoje, graças a Deus, e graças a ela, porque essa parte administrativa, ela mexe com tudo. A parte esportiva é comigo, né? Tipo assim, os treinamentos das crianças, o que fazer, o que não fazer, é comigo. Só que a parte financeira, a parte... de estrutura de empresa, ó. Às vezes eu tenho uma ideia louca aqui, fala, vamos fazer isso, eu falo, não, isso aí não é coisa que empresa faz, entendeu? Isso aí não é certo. A maneira de lidar com os funcionários, a maneira de lidar com as pessoas, então vem tudo dela, entendeu? Porque um completando o outro, né? Ela com essa visão e você com um conhecimento no esporte. E assim, hoje o Complexo, ele tem futebol e tem outras modalidades também? Então, a gente, devido à pandemia, a gente introduziu os esportes de praia, né? Que eles falam esportes de praia, porque era o que se podia fazer dentro da pandemia. Então, eu tive que reinventar um espaço aqui no meu lugar. Aí, começamos com uma quadra de areia, né? E iniciamos com o beach tênis e com o futebol. Só que a oferta de professor aqui na nossa região para beach tênis é muito pouca, a gente não tem. Né? Então o beach tennis acabou ficando um pouco de lado e a gente começou a focar mais no futebol, né? Porque é um esporte também que está crescendo muito e realmente deu certo, cara. Hoje a gente tem bastante aluno aqui do futebol, tem muita gente procurando. Na verdade, a gente não está conseguindo meio que atender a demanda por falta de professor, né? Esses Entendeu? Esportes de areia têm crescido muito no Brasil, né? Seja o futebol, seja o vôlei de praia ou vôlei de areia. Seja o beach tennis, a gente ouve falar, é um negócio que pegou, né, Popó? Pegou, porque eu vou explicar por quê, André. Hoje em dia, para você reunir uma galera para jogar futebol, é difícil, cara.
sabe? A gente vive uma realidade muito diferente do que era antigamente. Antigamente, a diversão de todos os homens era jogar futebol, né? Hoje em dia é um pouco diferente. Hoje em dia, para você reunir uma galera, até pelo distanciamento, por tipo assim, pelo mundo que a gente vive, o perigo. Antigamente, todo mundo vivia junto, né? Hoje em dia, não. Hoje em dia, você conversa com as pessoas aqui, igual a gente está, pelo WhatsApp, né? Não tem aquela... Vida corrida, né? Então, é muito difícil você conseguir um horário. Na minha época, era difícil achar goleiro, né? Então, ainda é. Goleiro não, ainda eu lembro que goleiro não pagava. Você pagava Sim. as quadras, o goleiro não pagava. É, ainda a mesma coisa. Então, e o que que facilita o esporte de areia, André? É, você precisa só de duas pessoas para jogar. É, entendeu? É mesmo, cara, é mesmo. Então, é bem mais fácil, né? E outra, esses esportes de areia, beach tennis, o futevôlei, você começa a praticar, cara. Você fala assim, não, eu não vou fazer isso aqui pro resto da minha vida, eu não quero mais... Eu mesmo, hoje em dia eu já nem jogo futebol mais, eu só futevôlei, entendeu? Que legal. Porque é uma coisa que... Agora, você também ouviu, não sei se foi alguma turma que fez isso esporadicamente, ou foi na pandemia, ou você tem feito isso, eu vi, não sei se foi no seu Instagram e tal, alguns exercícios na areia. Você tem feito Sim. isso também? Então, a gente lançou, né, aqui o Funcional na Areia, né? Só que acaba tendo esse problema que eu falei para você. Profissionais para trabalhar na área, entendeu? Tipo assim, porque, como eu falei para você, eu não sou formado na área. Então, teoricamente, eu não posso dar aula de funcional. Eu posso dar aula só de futebol, porque eu tenho a credencial da federação. Então, o futebol eu posso. Já o funcional, eu preciso de um educador físico, entendeu? E aí a minha esposa não consegue, porque ela já administra o negócio, né? Mas com o crescimento da demanda, vai surgir com certeza profissionais e essa mão de obra vai nascer, né? O mais importante são as pessoas quererem fazer tudo isso, né? Exato. E aí a pandemia, como é que foi essa experiência da pandemia, que foi com certeza péssima, né? Mas Sim. você relatou dificuldades desde a sua infância, né? Então é só mais Sim. uma para você aprender, é isso? É só mais uma, André, porque, tipo assim, ó, cara, eu penso assim, eu até comento sempre com a minha esposa, falei, olha, difícil a situação pra me abalar, sabe assim, André? Porque, tipo assim, ó, eu vou te dar um exemplo, você pode pegar os maiores desportistas do mundo, vai ver a história de vida do cara, ou da mulher, entendeu? É sofrido. Por quê? Aí quando você se depara com a dificuldade no esporte ou na vida, tipo assim, fala assim, aí você recapitula lá atrás, você fala assim, eu já passei por coisa pior, isso aqui tá tranquilo. Por isso que eu falo que é muito, eu falo até pros alunos que é muito importante eles perderem no jogo, entendeu? Isso é uma conversa que eu tenho com os pais aqui muito, meu pai, meu filho tá no time fraco, não quer deixar o filho perder. Ele precisa perder, a gente precisa perder, André, entendeu? A gente precisa aprender a perder. Eu já ouvi um dos entrevistados, se não me engano, foi, não sei se foi o Fernando, da Cheflera, que me falou que, se não me engano, um americano, ele fica olhando aquele empresário que quebrou uma vez, quebrou duas, e aí ele fala assim, na terceira vez esse cara tá pronto. Ou seja, sim, eu concordo. Ou seja, ele dá valor nas quebras, nos erros, nos negócios, para que ele chegue a terceira vez e comece a crescer. Você aprende, André, você aprende com a derrota, com os erros, entendeu? Você pode ver, os grandes empresários aí também são um cara que quebrou uma empresa, quebrou outra, aí o cara acertou numa, né? Tipo assim, entre aspas, né? Porque ele aprendeu os erros das outras para não cometer na que deu certo. É a mesma coisa, você vê, o tanto de erro que eu cometi na minha carreira para eu poder dar certo na Coreia e no Japão. Eu aprendi isso, entendeu? Tanto é que quando eu cheguei na Coreia, eu falei, eu tô pronto. Tipo assim, eu vou ficar aqui, e quando eu cheguei no Japão também, tipo assim, eu vi vários jogadores muito mais famosos que eu, muito melhores que eu, bater lá e voltar, bater lá e vir embora. E eu fiquei, entendeu? Por quê? Porque eu aprendi com os meus erros, entendeu, André? E o esporte não tem nada melhor para mostrar vários dos valores e conceitos de vida, né? Como Sim. o espírito de equipe, como a questão da superação... como a questão da... né, tudo isso. E eu, com certeza, essa criançada que está com você, você deve levar várias das lições que você teve durante a vida quando você está ensinando um menino desse numa partida, né, Popó? O que principalmente você tem falado com eles? É o que eu mais tento passar aqui, André. Mas eu vou falar, é difícil, porque os pais
alguns, né, obviamente tem suas exceções, dificultam muito a tarefa, essa tarefa que eu quero passar para eles, né? Tem pai que chega para mim e fala, Popó, me ajuda. Você tem uma ideia, tem pai que chega aqui e fala, Popó, conversa com ele porque ele não está me obedecendo, ele não está me escutando. Aí a gente chega, eu, o professor Fabiano aqui também, fala, dá uma enquadrada no menino e fala, ô, como é que é, cara? Você tem que obedecer sua mãe, rapaz, sua escola e tal. E o menino muda. A mãe fala, obrigado, lá ele mudou, sabe? Assim, por quê? Porque, tipo assim, eles têm um respeito pela gente e pelo futebol, entendeu? Ele não quer ficar sem jogar o futebol. Entendeu? Então, me fala uma coisa, pós-pandemia, você saiu de 230, 40 alunos para zero, imagino eu, e começou, como é que foi essa volta? Já estão voltando as matrículas, as pessoas já estão voltando a praticar, como é que está isso? André, eu tive que ir lá no comitê da pandemia para poder tentar voltar, eu fiz tudo o planejamento de volta, tudo aquele negócio, eu fui pessoalmente lá no comitê, pedi, por favor, deixa eu voltar, pelo menos com 5 alunos, sei lá quantos alunos. Aí me deixaram voltar com alunos acima de 8 anos só e com 5 alunos para fazer funcional de futebol, sem contato, sem nada. E assim, eu falei, não, mas assim tá bom, pelo menos eu consigo voltar. Aí eu voltei, a gente tinha 20 alunos. 4 turmas de 5, sabe? Tá. Mas pelo menos já ajudava eu pagar uma luz aqui, já ajudava a pagar uma água, não ajudava a pagar os professores. Eu tive que pegar a ajuda do governo, aquela ajuda de pagar o funcionário, sabe? Isso me ajudou também. Suspender os contratos de trabalho. É, suspender os contratos de trabalho. E a gente foi tocando assim, cara. Foi indo, aí foi aí que surgiu os esportes de areia, né? Mas graças a Deus hoje a gente já retomou bastante, a gente já tá com quase 138, já tá com 138 alunos. Tá voltando aos poucos, né? Mas a gente espera que ano que vem, que já tá terminando o ano que vem, a gente consiga voltar ao normal, né? Na nossa capacidade normal. Popó, eu só tenho a agradecer, meu amigo. Eu queria deixar para você algumas últimas palavras, as suas considerações finais aí num bate-papo tão bacana que a gente teve aqui. Parabéns pela tua história, parabéns aí pelo teu negócio. Eu, sim. Num prazo curto, eu quero estar conhecendo lá também. Quem sabe até te desafiar num beach tênis. Opa, tá convidado, tá convidadíssimo aí. Eu que agradeço, André, queria agradecer muito a oportunidade, eu sei que no seu programa sempre vai grandes empresários e você me chamar, quer dizer que eu tô no caminho certo, que eu tô fazendo as coisas certas, né? Eu fico muito feliz, eu tento passar aquilo que eu aprendi durante a minha vida. Eu acho que o meu negócio tem dado certo, tem ido, porque o meu foco não é o dinheiro, entendeu? O meu foco é passar aquilo que eu aprendi para as crianças, e se um deles virar jogador, eu vou ficar feliz, mas se virarem homens corretos, homens que futuramente falam assim, ó, eu passei lá no Popó e hoje eu aprendi lá, e hoje sou o que sou porque eu aprendi lá, eu já vou estar feliz, a minha missão vai ter sido cumprida, sabe, André? Então, são esses valores que eu prezo, e acho que é por isso que a minha empresa tem dado certo. Obrigado, meu amigo. Valeu. O nosso RCN Negócios fica por aqui, eu espero você sábado que vem com mais um convidado, até lá. A partir das 7 da manhã tem o programa